Palhaço? Como assim, palhaço? Palhação, cara. Meio da rua, tipo. Poxa, mas eles fazem o quê? Sei lá, mano. Ela ataca as pessoas, velho. Deixa eu ver. Olha aqui. Aqui na Austrália mesmo? Aham, ó. New South Wales, mano. Eita porra. Aí, mano, você tem que ter cuidado em comprar, porque aqui é época de Halloween, tá entendendo? Então você tem que ter cuidado pra não comprar roupa de palhaço. E aí, povo, hoje eu tô aqui pra falar de um assunto bem polêmico que tá acontecendo por aí, né? Que são os palhaços, mano. Eu não acredito que a gente chegou a esse nível do mundo inteiro tá com medo de palhaços assassinos, mano. Na minha opinião, que é a mesma opinião de muita gente, é que estão fazendo propaganda de um filme. De um filme que vai acontecer e tão botando um mistériozinho aí pro povo fazer esse tipo de coisa. Mas tomei essa opinião pra mim através de vídeos que eu assisti e vi que as pessoas também pensam assim. Mas ó, se não for isso, vai ser um negócio muito insano, mano. Foi o primeiro caso de palhaço que eu ouvi. Foi aqui na Austrália, foi o primeiro que eu ouvi. Eu não tava ligado que tava tendo isso nos Estados Unidos, em qualquer outro lugar. E eu não sei a que nível o povo vai chegar fazendo essas loucuras de palhaço. Eu acho, mano, que pode ser esse negócio aí de um novo filme, mas também pode ser coisa do Halloween, mano. Porque Halloween tá chegando, dia 31 é Halloween aqui, né? E assim, o povo tem uma cultura bem louca, né? De sair pedindo doce nas casas, batendo, jogando papel higiênico, tem uns 9, 10 anos. Eu era o único do meu prédio, sair pra pedir doce, essas coisas assim. Ninguém fazia. E aqui já é um negócio frequente, você vê altas abóboras assim, esses bagulhos assim esquisitos. Mas enfim, é um negócio que realmente tá rolando. Não pode vacilar com esses bagulhos de palhaço, mano. Eu já vi vídeos que, a partir do momento que eu vi um vídeo, principalmente o, não sei se vocês conhecem, mas o Niggle Games, alguma coisa assim, eu comecei a acompanhar eles tem tipo uma semana, Niggle Games. Eu achei da hora o canal deles, são dois moleques que moram nos Estados Unidos. Eu não botava muita fé nesse negócio de palhaço, mas a partir do momento que eu vi o vídeo do Niggle Games, eu comecei a acreditar. Eu acredito agora 100% que existe esses palhaços por aí. Antes eu pensava que era brincadeira. Tipo assim, você tinha um grupo de amigos, um dos seus amigos ia lá, botava roupa de palhaço, ia pro meio da rua e ficava lá. Até porque é muito ridículo. Você já viu nos vídeos? Vou botar aqui. Vou botar aqui 5 segundos dos vídeos pra vocês verem. Stop! What are you doing? Go the other way! What are you doing? Stop! Oh my god! Stop! Fucking drive! Don't! Oh shit! Oh my god! Não dá pra entender o porquê que a pessoa vai sair do carro pra falar com um palhaço. Se eu vejo um palhaço daquele, eu não sei, mano. Eu não sei se eu atropelo. Não, atropelar eu acho que eu não atropelo. Mas pelo menos o cara tá bem aqui. Eu passo com um carro rasante aqui, do lado, sabe? Só pra dar uma assustada. Eu não ia ficar parando, falando, ó, você quer um docinho. Você vai ficar dando mole, mano, pra um palhaço, mano? Você é louco, tio? A gente já viu
altas coisas nesse mundo acontecendo. Você não pode descer do carro pra você falar com um palhaço, vamos conversar ali. Mas a partir do momento que o Nigel Games fez esse vídeo, eu comecei a acreditar nisso realmente, né? Primeira vez que me falaram, eu não acreditei muito. Assim, no início eu pensava que era prank, né? Tipo, brincadeira, os caras estavam zoando com todo mundo, essas coisas assim. Mas agora eu vi que é real, né? O Nigel Games não tem nenhuma condição de estar fingindo um momento daquele. Talvez tenha, né? Mas muito provável que não. Eles não têm um elenco de 10 pessoas nos Estados Unidos pra fazer uma filmagem fake. Eles não têm. E até porque eles são brasileiros, essas coisas, não estão muito entrosados. Tudo bem, né? A vida dos outros eu não conheço, mas enfim. Provavelmente, ó, se vocês quiserem ver o vídeo do Nigel Games, eu tô indicando aqui na descrição. Se for um filme que tá fazendo propaganda de palhaços que assustam pessoas, que já é real hoje, eu, todos os dias, ó, tá de noite. Enfim, tá de noitão. Beleza, todos os dias eu saio pra correr à noite. Eu saio pra correr à noite, eu fico lá tipo de 7 da noite até umas 9 horas. Não, nem tanto, tipo 8 até as 9. Eu fico correndo e tal, às vezes eu chego aqui 11. Mas depois que eu vi esse negócio de palhaço, o primeiro dia eu fui correr assim, né, mano. Mas aí o segundo dia eu já fiquei observando assim, mano. Que porcaria. Tô gravando já, vai que é um palhaço. Tá gravando, né? Tô. Oi. Porra. Eu odeio isso, mano. Onde que você vai, velho? Eu te amo. Fica suave, fica suave. Ah, é brasileiro. But behind closed doors, I'm a fool for your love.